Lance cria de sodo estéreo tendrá um espaço em televisão para conhecê-lo de forma íntima. La série Bios conta histórias de personagens latino-americanos destacados através del tiempo. Justamente em este produção se dedicará um capítulo ao gênio del rock, Gustavo Cerati. Este será o segundo episódio em qual se retrata a vida del músico desde uma perspectiva sumamente personal. Saldrão à la luz nuevos testimonios y material inédito de onde cuentan sus anécdotas más secretas. Es un orgulho que National Geographic realice este homenaje a la música de Gustavo, dijo Laura Cerati, hermana del músico argentino. Sebastián Ortega está a cargo de La Producción, um orgulho sua homenagem para Cerati. O primer girou em torno a Tarly García, la estrela da el rock mais polêmica de Argentina. Ambos tendrão uma duração de 2 horas, pero el de Gustavo será lançado hasta a finales de 2018, em toda a América Latina. É o productor y director Sebastián Ortega asegurou que Zoom, Orgulho, homenageará o líder de Soda Estéreo com este reality sobre sua relevante e intensa vida. Gustavo Cerati es uno de los poetas más grandes de la música contemporânea. Um artista de gran sensibilidade e inspiração única que nos regalou algumas de las canciones más originales de la música iberoamericana de todos los tiempos, apontó. Más noticias en MSN, Justin Bieber llora mientras recibe un llamado telefónico, emoción o tristeza, Galería de Grosby Group.